Vasco da Gama segue sua saga rumo à primeira divisão e tá em quarto com 16 pontos. Artilharia do campeonato, o nosso querido Raniel tá na disputa aí com 4 gols e o nosso antigo atacante, o Nixon do Criciúma, tá em primeiro com 5. Sabemos muito bem que a gente tem que torcer também pro Criciúma subir pra primeira divisão, porque a gente tá no empréstimo com o Vasco, não saberemos se seremos comprados ou se o Criciúma realmente vai querer vender, e atualmente eles estão em nono com 12 pontos. Nesse momento tem, mano, chegando informações quentes de uma suposta patrocinadora querendo aí o Gerinha patrocinar com chuteiras e também com luvas, mas até o presente momento não tem nada certo, é só especulação e é claro o nosso agente está tentando resolver isso. Enquanto isso, vamos mudar o nosso par de chuteiras e eu quero uma verdinha aí pra ficar maneiro. Pra combinar e também com o nosso uniforme, essa aqui da Umbro, acho que fica maneiro. E vamos ver se a gente acha alguma luva verde também pra combinar. Não temos patrocínio, como vocês sabem, também de luvas. E não vamos pegar umas luvas caras, vamos deixar pra quando a gente tiver esse patrocínio. No presente momento, bora de Puma novamente. Quem sabe a gente chama a atenção deles e a gente consegue um patrocínio em breve. A única que tem detalhes verdes, mano, é essa aqui, ó. A Puma Ultra Gripe, não sei se ela tá gripada, mas é Gripe 1, Hybrid Pro e tanto faz. É isso então, senhoras e senhores, tá lindo demais aqui o estádio de São Januário, Vasco versus Cuiabá, bora entrar em campo e fazer mais um partidaço, um episódio espetacular, assim como foi o último. Chega então, explodindo o botão do like, detonando aí na inscrição, bora rumo a 300 mil inscritos e me sigam lá no Instagram pra gente trocar ideia e conferirem os stories dessa e de outras séries. Também detona aí na inscrição lá no Geração Gamer 2, nosso canal secundário com futebol virtual também. De boa, de boaça, começando com o artilheiro do time, agora da Série B, Raniel bota pra dentro, é gol do Vasco, 1-0 pra cima do Cuiabá nessa bola lançada e no chute de canhota no canto. Tá aí mais um gol, molecada, John Sanches, de cabeça que não foi, ele bate de direita, o John Sanches faz o segundo na assistência do cara que fez o primeiro, e a bola ainda tocou nas costas do zagueiro ali do Cuiabá. Mano, vai ser um passeio histórico, pelo menos é o que tá aparecendo, porque o Raniel tá comemorando o segundo dele e o terceiro do Vascão, nessa bola que sobrou livre pro centroavante, batida forte. Forte goleirinho, mão de alface. Aí já começou o segundo tempo de uma forma diferente. O Gera agarrou ali na rede. Mas olha o que aconteceu nesse lance antes dele se embaralhar aí com a rede do nosso gol. Bola veio passando, passando pra fora. Everton vai dominando, vem chegando pro Cuiabá. O Valdívia pediu bola de calcanhar. Já distribui no Karius. Cuiabá bem melhor no segundo tempo do que na primeira etapa. O Igor Karius rolou, vem o Jenison, Getúlio Ramos Júnior defende, ela toca na trave. Se liga no replay da jogada, o tapa pro camisa 9, a bomba, Gerinha, monstro nesse gol. E o Valdívia dá velocidade pro Cuiabá, bomba, passa triscando a trave. Agora a chance é vascaíno, o quarto gol tá maduro, mas não, com esse chute não, Raniel. Jogo de agora é contra o Londrina e estão jogando novamente no Mangueirão, apesar do Londrina, é claro, não jogar nesse estádio que é de mando do Paysandu. Johnny Lucas com Marcel, na pressão o time de Londrina vem pra dentro. Felipe Vieira, cruzamento, Gera foi pra socar o zagueiro e tirou antes. Mini escanteio aí pro Londrina, Mossoró levantou, vai Gerinha Júnior, tira da cabeça do centroavante deles. Chegou Marcelinho, tocou, vem a batida, na bochecha da rede, é rede, é gol do Londrina. Caprini, camisa 16, eles estão na pressão aí desde o primeiro tempo. Aí nessa tabelinha, olha o espaço, sei não, esse tava em posição irregular, mas indefensável de pegar. Tem mais Londrina, Marcelinho dominou, chegou pra bater, foi desarmado, seguindo o lance, falta nele.
Vai bater direto, mano. Uma bola frontal, uma bola venenosa tá por vir. É o Celcinho nela. Gerinha, Gerinha, Celcinho. Oh! Opa! Pegou no travessão. Nossa, cara, eu tô segurando pra pular, mas ele não pulou. Acho que imaginou que essa bola ia por cima do gol. Ela bate e quica. Tem escanteio aí pro Vasco. Vamos ver qual é a da jogada. 88 minutos. Tá acabando a partida. O Gerinha foi pro ataque. Vamos pedir ela na sobra. Aí o domínio vem, bomba. Espalma o goleiro do Londrina. O Gerinha acertou o chute finalmente na direção do gol. E uma bola forte de canhota. Nosso time até tentou, cara, mas a gente deu alguns vacilos e tínhamos subido para a segunda posição, agora caímos para terceiro. Olha a bola linda da Série B, a bola vai rolar agora. Nosso time em casa tá um leão, mas fora de casa tá um gatinho, mano. O jogo é em São Januário. Tem chegada aí com o Araújo pro Gabriel, espalma, Gerinha, bola queima roupa, como sempre, quase aqui no jogo. Inversão ali, na moral, o Nenê cruzou, venenosa, mas o nosso 33, Lucas Figueiredo, perdeu o gol. Tá dentro, é do Vasco, Juninho, camisa número 50. Já na segunda etapa, o Vasco tá com 6 finalizações no jogo, mas de bola difícil, mano, perigosa, não tinha tantas até esse gol. Time embalou, hein, tomada de bola, entrega de paçoca do zagueiro do CSA. Enfiada de bola pro Araújo, vai quente! Defesaça do Gera Júnior! Mergulhou nos pés do atacante. Vocês pedem pra gente dar o bote às vezes. E foi o que a gente fez agora, ó. Ameacei pra lá, já cheguei na moral pra não deixar o gol do empate. Placar importantíssimo, cara, nem se fala. Tem escanteio aí pro CSA de Alagoas. Gabriel na batida, bola aberta, não dá pro Gera. Defesa tira, a sobra é nossa. Aí vem no recuo, ele já manda pra frente na qualidade. Não é balão não, mano, é passe mesmo. E que bola lá pro contra-ataque. Bora ver se vai ter acréscimo. Se pá, a gente se manda pro ataque. Gerinha só de olho grande. Bola lançada, linha de fundo, vai pintar o gol. Faz, time, capricha. Vai de pé em pé, preparou, devolveu. Ainda, vamos ver se vai ter acréscimo 2. Não dá tempo pra eles atacarem. Tem bola, batida. Vai, Gerinha, pega a sobra. Rola pro pai, mano. Ah, vai acabar o jogo. Vai terminar a partida. Fim de papo. Deu Vasco. 1-0. Estádio do Dragão, Atlético Goianiense versus Vasco da Gama no Antônio Ascioli. É jogo dificílimo, estamos naquela pegada, né? Joga bem em casa, chega fora. O treinador às vezes coloca o time muito defensivo. Opa, bola pro Freitas, batida com desvio na defesa. Tem escanteio pro Atlético. E vem bola, quem vai na cobrança é o Oliveira. Um jogador se encosta ali, o Arthur Henrique recebe o passe. Tenta proteger pra limpar a jogada pro chute. Toca no Marlon, tabelinha, ficou de frente. Tentou outra bola, olha o João. Defende, Gera Júnior. Bola na direita, ele estica o braço, ele faz o zero continuar no placar. E tem mais uma bola de escanteio. É pressão do Atlético Goianiense no início do jogo. Arthur Henrique, rola pro Marlon, tá livre pra bater, ele manda, Gera Júnior de novo, pode chutar, mano, de longe a gente não vai tomar gol. Outra bola curta aí com o Arthur Henrique, só tem essa jogada no escanteio o Atlético e vai dando certo toda vez. Aí puxou cruzamento, defesa, afasta, Marlon Freitas tem o rebote, outro cruzamento, Gera mergulha pra ficar com ela e vamos sair lá no Nenê de mão. Na moral, cara, na moral mesmo, olha a jogada do Atlético Goianiense. Lançamento, zagueiro perdeu no alto, 40, comeu mosca. E a bola no susto ali talvez dava pra gente ter pego, mano. É que o chute veio forte, veio na veia, nem deu tempo de saltar com o Gera. Falta pro Dragão, Oliveira na bola, cruzamento, passa por nossa área e acaba o primeiro tempo. Marlon Freitas de tabelinha, vem chute, prensou na zaga, voltou ainda com eles. Olha o Ronald pro bom Montenegro. Caraca, volta essa pro pai. Vai, Gerinha, tem marcação ali, ele sai jogando.
Vamos ver na câmera replay a jogada do Vasco pro empate. Vai sair ou não vai? Ele deu caneta sem querer, seguiu no lance, mandou pro gol. Vai pra fora. Mais uma do Vasco, o time começa a jogar. Raniel faz o giro, bate bem demais, mas o goleiro faz uma grande defesa. Opa, olha a cacetada do Rodrigues. Gera Júnior em dois tempos. Bola veio venenosa com muita curva. Vamos pro tudo ou nada. Dois de acréscimo. Que se dane, já tá perdido mesmo. Gera Júnior dispara. Se tiver bola ali é boa, mas o cara foi pra uma jogada impossível. Conseguiu, conseguiu. Bola cruzada. Gera Júnior ia receber esse passe. Zagueirão rasga. Vamos ver se eles vão manter a gente no ataque. Não, mano, é sacanagem. A gente já tá lá na frente, já deu tempo de acréscimo, mas colocam o Gera Júnior lá atrás. Bola levantada, olha o empate! Defesa afasta e termina o jogo. 1-0, Brian Montenegro. Caímos para a quarta colocação, o Gera foi poupado aí contra o Grêmio Novo Horizontino. Empatamos em 1-1. Com esse resultado, seguimos em quarto e tá tudo embolado. Então é isso, manos, tem bola rolando aqui contra o time do Goiás e o resultado, só a vitória que interessa, a quinta partida de hoje. Saca só no lance, o Vasco tentou na primeira, veio essa segunda bola, apararam de cabeça a tabelinha, olha o gol, impressionante! Mas o lado positivo é que tem escanteio e John Sanches sabe como se posicionar. A bola veio procurando o cara que dominou e guardou pro Vasco. E o Goiás já tenta de longe, Gera Júnior só acompanha. Jogada também promissora do Esmeraldino. Olha o tapa, bola de lançamento, o toque veio, o cara já preparou olhando pro gol e o Gera só acompanha. Primeira jogada do segundo tempo, olha a bola do segundo gol, o goleiro não deixou passar. Sarra Fiore sai pro abraço, comemora, será que o juiz deu gol? Será que foi gol? Olha aí, foi sim, senhoras e senhores, 2-0 Vasco. Cruzamento hoje tá uma mãe essa defesa do Goiás, não pega uma. Botou lá dentro, é o terceiro segundo dele, Sarra Fiore, no contra-ataque que o Goiás cedeu depois de uma batida de escanteio, ele não perdoa. Daniel invadiu a área, cruzamento, primeiro pau, bola vai pra fora. E o Nenê, ó, ganhou bola, o Nenê do Goiás. Ele não chutou, mano, ele quis voltar a jogada, não entendi nada. É bola pro Vasco, aí Gerinha pede. Vamos lá, mano, distribui pra tentar mais um ataque. Que bola do Gera, 2 minutos vai acabar. Fim de jogo, finalmente jogando muito fora de casa. 3-0 pra cima do Goiás. Conferindo a tabela após 5-6 partidas, né, com a que a gente foi poupado. 3-0, estamos em segundo, 26 pontos a 5 do líder Red Bull Bragantino, porém a 2 do quinto colocado, o Grêmio. Tá muito disputado o campeonato e tá chegando informações aqui pra mim que, mano, o Criciúma tá querendo vender o Gerinha, o Vasco já tá tentando negociar, porém os valores são bem acima do que o Vasco tem hoje em dia nos caixas e que o Vasco pode pagar. Talvez se o time subir pra primeira divisão, algum patrocínio eu possa ajudar nessa compra do Gera, mas vamos ficar na expectativa. A janela tá aberta. Tamo junto e até a próxima.